escutando esses últimos. Eita! Eu tô de Tagraut aqui ainda, pode duas mãos. Pode vir, Matheus, ó, tá aceito. O Túlio tá lourando tudo. Mas até então tá aceito. Eu só tentando lembrar aqui, cara, porque eu tô me trapei bem no cantinho aqui. Eu vi que ele foi pelo acesso, tá no acesso, né, nego? Não é acesso, não. Vixe, é volta aqui, vem aqui rápido, RP. Tô sem coisa, hein? Meu Deus, cara. Falei que era só esperar que eu ia, pô. Oh! Eu vou morrer! Ajuda aqui, Wesley! Vai de rir. Vai de rir, velho. Vai morrer. Pô, velho, vou morrer, viado. Vem aqui, caralho. Fume de viado. Vou morrer, viado. Morri. Vai pela esquerda. Morri já, porra. Vamos ver, nós estamos na segunda. E curva. É. Traga diabo. Vê Jesus! Kurwa, zrób ktoś shota. Szybko, proszę. Zróbcie shota tego ktoś. Pipa, please. So everybody else has charms and I don't. Oh my god, I died so fast. I died. Holy shit, I just got wrecked. Balek morreu. Pula. Nossa. Ele tomou muito dano, não sei se foi do boss ou se foi do quê. Para na esquerda, tá, Bula? Entra aí. Ué? Entra aí. Tô indo, tô chegando. Ixi! Puta merda! Eu tava chegando, irmão. Aí explodiu a galera, cheguei. Abracei! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média? Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Solado by me. Pavioto Hot Home, esqueça. Boa, moleque. Ah, ontem caiu já ontem, né? Caiu ontem, caiu hoje, né? É o Helmet de RP. Boa, cara. Pegou o que, Mata Harry? Tá boa, caralho! Tomou boa, caralho! Eita! Bora, caralho! Esqueço! Não, bora não! Fica aqui! Não, o cara foi embora mesmo, já fechou a box aqui! Será que é o Caio? Será que é o Caio? Não sei, eu levanto? Será que é o Trick? Não, ah! Morreu. Quem morreu? Ele morreu com 3 bucks, mano. Pra 3 bucks, não sei. Como assim, cara? 3 bookzinho? Na hora que for lourar? A vontade de rir é grande, a vontade de chorar é mais. A cara do. Meu Deus! Minha vida, Jesus! Eu vou ter que ver essa live, cara. Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Ui, esse crítico fatal foi lindo. No vídeo falando do Vespa Preto.
Nossa, mano, eu ia fazer uma play absurda ali. Nossa, mano. Ai, ai, essa play aqui, o que eu joguei, não foi essa de que eu não ia falar nada não, mano. Mas essa play aqui, mano, é um mito. É um mito. Caralho, nossa, todo lugar muito lazareto aqui, velho. Sabe quanto o alemão faturou, Mutreta? Nos últimos 4 anos com o GB? É role, mano. Os bichos vai 1.500.000 reais. Tá? Ah, é, tá até na República Tcheca. Pode ver, ele foi. Mas então, foi gastar em euro, né? República Tcheca, mano. O cara tá com o dinheiro do GB, rapaziada. O alemão foi pra Alemanha. Fala assim do Djarma não, que o Djarma é mocado. Sabe quanto que o Fabinho tá faturando só com Batabra? Só com GB de Batabra? Então, 300 mil por mês. É, recuperou os 250 mil que gastou na sobra. Tá. Tem boss aqui? Tem boss aqui? Pode perguntar. A bolinha azul, tem boss? Ai, ai. Ah, chutei o Romero da noite. Romero. Você é ruim, Romero. Eu vou fazer um rap pro Romero aqui, mano. Ó, instrumental rap. Oh, tô pensando que pior que a segunda vez que você abandonou o Romero mesmo, hein, Natan? Ele que do me global. Abandonou, poxa, ele é doido. Ele que abandonou, é. Cara. Ele te deu troco, ele te deu troco. Ó. Ele que abandonou, cara. Ó. Ele deu troco pelo que você fez eu em sou o Romero, caderno. Não tenho dinheiro. Eita, Romero, olha aí. Eu tô bem durinho. Meu nome vem é correr, Romero. Vem correr, Romero. Não sei o que fazer. Na tanque. Humilha você. Eita, vou morrer. Ai, Romerinho, vai. Se prepara que o rap vai sair, tá? Tem coisa aí, Natan, que maior contador de conversa. Ô, FK, eu sou o maior contador de conversa, né? Que ganhou todas as guerras conversando, né? Dos retrô aí. E tô indo ali ganhar a saideira. Eu não vou falar muito, senão vão descobrir, mano. Não posso falar muito, não. Mas óbvio que eu não ganhei sozinho, né, rapaziada? Tipo assim, eu me considero ali, sem querer ser desumilde, mas de acordo com os fatos ali, pelo que a galera me fala ali, tá ligado? Vários caras já me falaram já. É, mas eu sou um dos melhores líderes aí de retro PVP, mano. Se não for o melhor do mundo, né? Tibia, Blackjack. Após suas coins, ganhei muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas TigaCoins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.